Chica da Silva, a negra. Morava com a sua corte, cercada de belas mucamas, num castelo na chácara da palha, de arquitetura sólida e requintada. Chicada, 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 chicada Silva negra. Chicada, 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 chicada Silva negra. Eu tenho medo de uma desgraça, mandiga. Sá das duas não sabe nem te pegar numa garucha. Você não acha que eu devo te falar com o Capitão Mó? Ah, tá. Mas nego não deve interferir na vida dos bancos, não. E eu sempre mantive o segredo das coisas da Sá das duas. Mas é que agora eu fico pensando. Se eu ficar calado, ia ser a das duas e morrer. E eu nem sei que conselho dá. Vá se você acha de acordo com o seu pensamento. Você recebeu boas notícias, senhor? Melhores não poderiam ser. Mas você sabe, senhor Capitão Mó, que nasci na Bahia e que só mais tarde, já taludinho, fui viver em Portugal. Sim, senhor. É do meu conhecimento. Enquanto vivi nesta terra, tive uma segunda mãe, a Marquesa Carlota. A ela devo muito do que sou. Pois bem, a Marquesa Carlota me enviou um despacho para avisar que está a caminho. Vem passar uma temporada cá comigo no Raio do Tijuco. Nada poderia me fazer mais feliz. Pois eu folgo em saber, senhor. Quando a Marquesa chegar, eu faço questão de conhecê-la. Terá a oportunidade, senhor Catamora. Não prometeu me fazer uma visita com sua família na casa onde vivo com minha mulher? Bem claro, senhor. E nós pensamos em... É conosco que a Marquesa se hospedará. Ela nos ajudará a recebê-los. Aceitaremos o convite de bom grado, senhor. Com sua licença. Ah, senhor Catamora. Pois. Tenho uma dúvida. Acredita que o duelo que está para acontecer é realmente necessário ou se pode impedi-lo? Perdoe, senhor contratador. Nesse assunto de honra, não se interfere. Concordo com o senhor. Lastimo que apenas um dos rapazes acabará vivo. Mas não é para isso que servem os duelos, senhor? Para que um morra e o outro saia vitorioso? Senhor Capitão Mó, há uma escrava à sua procura. Uma escrava... Vamos a ver. Com sua licença, senhor. Cumprimentos, oficial Bonifácio. Pois Missê tem a pontaria perfeita. Continuarei me exercitando. A mão não me falhará na hora certa. Fátima, o que houve? Eu preciso falar com você, capitão. Coisa do Andasdor. Venha comigo. Senhor meu pai, Posso falar convosco? Sentai-vos, menina Graça. Sentai-vos. Não me leva mal, meu pai. Mas eu gostaria de saber porque é que a minha irmã Joaquina é tão incentivada a casar-se. Enquanto que eu... Vós sabeis que eu tenho um rapaz que me quer cortejar e até agora não me permitiste dizer nada, meu pai. Ora, que ideias são essas que atormentam vossa cabecinha tão bonita? Vossa irmã Joaquina encontrou um candidato a melhor estilo. Enquanto vós, atraístes apenas um réus tropeiro.
Mas ele olha-me de uma maneira tão doce, meu pai. Ah, se creis doce, comei um prato de fios de ovos, que vos custará menos. Em se tratando de marido, o que importa se é doce ou salgado. Dei algumas tarefas ao rapaz. Se as cumprir, manterei a minha palavra. Ele poderá cortejá-la. Isso demorar muito? Ora, não penseis em casamento por hora. Temos de pensar, antes de mais, no casamento de vossa irmã, que é a mais velha. Depois, será a vossa vez. Ah, estás aí, menina Graça. Então vá arranjar-se que vamos buscar a vossa irmã, que está nas aulas com a menina Úrsula, e depois vamos visitar a futura sogra de vossa irmã para lhe oferecer os bons bocados. É, são os bons bocados que eu fiz. Estão muito apetitosos, meu pai. Pois são, mas não direis nada sobre isso. Eu direi que quem os fez foi Joaquina. Mas a Joaquina nem sequer sabe fazer um bolo crescer, minha mãe. Não sereis vós a apregoar que à vossa irmã falta talento para a culinária, principalmente à futura sogra. A Joaquina deve adular a dona bem-vinda, é assim que se faz. Adula-se a futura sogra durante o tempo do noivado. Depois, Deus verá. Então das dores teve o desplante de pegar a minha garrucha e com a sua ajuda, Fátima. Eu não pensei que fosse por um despropósito desse. Não pensou. Não pensou porque é uma atrevida. Para o que mais iria ela querer uma garrucha? Eu penso que me perdoe, capitão. Se a das dores ficar sabendo que eu lhe contei, ela não vai mais me querer como o cão. Só estou lhe falando para evitar uma desgraça, capitão. Não, não. As dores não saberá de nada de nossa conversa. E eu a perdoarei pelo atrevimento de ter pego a minha garrucha, Fátima. Mas quero que faça sempre como fez agora. Se minha filha planejar alguma loucura, conte-me. Eu saberei como impedi-la. E agora vá. Não deixe que das dores saiba que veio a mim, é? Vá. Vez das duas terá uma lição. Ah, terá. Posso me dizer, só tem que aprender a se equilibrar um pouquinho mais em cima dos sapatos. É que eu ainda tenho medo de despencar. Que é isso, dona Chica? Vossa Mercê tá indo tão bem. Seu Zé, eu posso fazer uma pergunta pra Vossa Mercê? Diga. O que é que o povo do Arraiá acha de eu? Sente-se, senha Chica. Vem. Vossa Mercê quer saber a verdade? Quero, sim. Pois penso que o contratador está enganado. Está fora de si. E que Vossa Mercê não passa de uma escrava. Que isso? O senhor José Maria está sendo muito duro com Vossa Mercê, dona Chica. Não. E eu gosto de saber a verdade. E eu nunca vou esquecer de Vossa Franqueza. É por isso que eu disse que Vossa Mercê deve ter suas próprias mucamas. Como fidalga. Se demonstrar que tem poder, o povo a respeitará. E o que é que eu posso fazer para demonstrar que tenho poder? Eu vou refletir. Acabarei tendo uma ideia. Conte comigo. Eu confio em vós, Missê. E aguardo a vossa ideia. Então está combinado, senhores. O duelo será amanhã ao alvorecer. Como a parte desafiada, a escolha das armas será nossa. Pois isto é o certo. Avisaremos a Dom Martim. Estaremos lá, com o oficial Bonifácio. Chicada, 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 chicada Silva. Chicada, chicada, chicada Silva. Em breve estarão de volta com notícias. Pelo amor de Deus, Martim, vá embora. Vá embora do arraial esta noite, que eu vendo tudo e vou ao seu encontro. Lina, não sou um covarde. Melhor passar por covarde do que morrer inutilmente. Irmã. Eu já estou preparado. Mas eu não estou, Martim.
será de mim? E de Clara, se é que ainda está viva. Paulina, Vosmecê se casará e seu marido cuidará de Vosmecê. Quem há de me querer sem dote mesmo? Então? Está tudo acertado, Dom Martim. E quando vai ser? Amanhã, ao alvorecer. Podem ficar com a minha irmã. Eu preciso me confessar. Ai, esses bombucados estão para o desfrute. Mas que sabor mais delicado. Fui eu mesma quem os fiz a pensar em vós. Ah. A minha filha é muito prendada. Ah, agora eu tenho certeza que meu neto vai ser muito feliz. E eu posso ficar descansada, porque vou ter alguém para cuidar de mim quando não puder mais fazer isso. Que dizes, minha futura sogra? Parece que você está mais rígida do que eu. Ah, que nada. Eu já estou com uma dorzinha aqui, a dorzinha ali, juntas. Deus queira que isso nunca aconteça. Mas se necessitas de alguma coisa, eu mesma prepararei as vossas refeições e cuidarei de vós como se fosse sua filha. Ah, como me faz bem ouvir essas palavras. Ai, mas eu estou a arder em curiosidade. Que contais sobre esse duelo? É que nós vivemos um tanto afastados do arraial e nem todos os rumores chegam até nós. Onde eu ponho? Lá em cima do fogão. Calor que faz aqui, não é? Ah, deve ser o fogão. Eu trago sempre aceso, porque meus hóspedes gostam sempre de uma comida quente. E uma sopa fervida no fogão, horas e horas, fica com outro gosto. A vez de me ensinar a receita dessa sopa para eu preparo para o meu noivo. Olha, a falarmos nele, ele apareceu. Que gosto em vê-las. Senhorinha minha noiva, sempre mais bonita. Vós sempre com palavras vãs. Mas não são palavras vãs. São expressão de meu sentimento. E vós, meu futuro genro, cada vez mais gentil. Sinto um calor. Tá abafado. Ah, Vosmecê me perguntou a respeito do duelo. Meu neto pode dizer mais do que eu. Que posso dizer que ninguém sabe. Sofro pensando em Dom Martim. Tão jovem, tão bonito. É uma pena, porque não há como ele vencer. Que pão. Não tem a pressa de voltar para a bodega, não, moleque. E eu quero saber onde vai ser esse duelo. E eu sei muito bem que Vosmecê vive ouvindo as conversas dos brancos. Se não me contar, Vosmecê vai se ver comigo. Mas você sentiu saudades de mim? E quanta. Chica, a Vosmecê me faz arder, Chica. Eu não sei. Eu tenho duas perguntas a fazer para Vosmecê. Oi, Chica. Será que eu devo de ter escravo?
Senhor Zinza Maria disse que eu havia de ter uma mucama e mais alguns escravos para dentro de casa. Acho que vosmecê deve ter alguns escravos seus, sim, Chica. Eu não sei se quer. Sendo negro como eles, eu ainda tenho que refletir. Não é preciso refletir, Chica. São boas falas. Minha madrinha marquesa está a caminho do Tijuco. Vai ficar conosco. E devemos ter a casa bem posta, cheia de escravos para recebê-la como merece. Uma madrinha marquesa? Será que ela vai gostar de eu? Claro que vai, Chica. Minha madrinha é uma santa. Não vê a cor da pele nem títulos de nobreza. Só se importa com o ser de cada um. E vosmecê é bonita por dentro e por fora. Ela vai adorar vosmecê. Parece que vosmecê ficou preocupada. Não é nada, não. Só umas caraminholas cá na minha cabeça. Já faço. Esses são os meus pecados, senhor padre. Se eu esqueci algum, que Deus me perdoe. Serão perdoados, Dom Martim. Mas eu tenho fé que vosmecê amanhã, depois e sempre, continuará vivo para continuar a se confessar. Eu já não espero mais nada, não, senhor padre. Ah, sempre há uma esperança. Senhor padre, eu queria lhe pedir um favor. Depois que tudo acontecer, depois que eu já estiver enterrado, eu queria que vosmecê dissesse a das dores que eu amei muito. Mas por que vosmecê tem tanta certeza da morte, Dom Martim? Ontem alguém me olhou e disse ver um funeral no meu futuro. Ah, não creia em presságios. É, pode ser que os presságios não devam ser ouvidos, mas eu sei que eu nunca tive boa pontaria. Senhor padre, eu queria que o senhor me prometesse que vai dizer das dores que eu morria amando. Sim, Dom Martim. Ela receberá a vossa mensagem, se o pior acontecer. Mas agora fique com Deus, ele sabe de todos nós. Obrigado, senhor padre. Eu vou confiar em Deus agora. Cedo, minha filha. Me dê. Dê essa arma, vamos. Nunca imaginei que vosmecê fosse capaz de tanto atrevimento. Imagine querer impedir um duelo de machos à bala. Vosmecê. Esse Dom Martim não merece a menor consideração, pois depende de uma mulher para se ver a salvo de um duelo. É uma vergonha. Ele não me impediu nada. Vosmecê, se cale. Eu só não envio hoje mesmo para um convento, porque já está comprometida com Dom Bonifácio e com ele há de se casar, entendeu? Mas o atrevimento de vosmecê é de estarrecer. É de estarrecer. Senhora Dona Céu, cuide de sua filha. Mas cuide dela, porque senão vosmecê é de se entender comigo. Eu mesmo estou sofrendo pela vergonha que vosmecê ia nos causar. Se o Martim morrer, será culpa minha. Rezarei para que vosmecê caia em si. Hoje ficará presa no quarto até o final desse duelo. Por sorte, descobrimos seu plano a tempo. Como meu pai descobriu? De noite. Deu pela falta da arma. Thank you.
Sulpício. Vai, pega o galo. Nossa, você não vai botar peruca nem roupa de sair? Não, Rosa, nós estamos correndo. Vai, pega o galo. Onde é que vai, você vai, mulher? Nossa, você vai ver. Me chame o outro, viu? Ah, corre logo, Rosa. Vai pegar o galo. Senhores, aqui estão as armas. Estão carregadas devidamente. Se desejarem examiná-las... De acordo com as regras dos duelos, cabe à parte desafiada, Dom Martim, escolher a arma. Em seguida, um ficará de costas para o outro. Cada um dará 5 passos e, quando eu der a ordem de atirar, ambos se voltarão ao mesmo tempo, disparando. Conheço as regras. Em caso de impedimento, o adversário será substituído por um dos padrinhos. Dom Martim, escolha a sua arma. Você fez certo. Sabia bem o lugar do duelo. Agora fica cá quietinha que eu vou chegar mais perto sem ninguém ver. Mas você tá se arriscando a ganhar uma bala perdida. Fique tranquila. E eu sei de um. Agora me dá o galo. Mas pra quê? Mas você vai ver. Senhores, posicionem-se.
Pacífico dá a resposta. É. E você sabe o que é um alto padrão? Deve ser um padre com quase 2 metros de altura. Zé Bonitinho chega com tudo e ataca de peão. A praça é nossa. Daqui a pouco. Eu gostaria de fazer caminhada na rua, mas não tem condições por causa que não tem nenhuma segurança. Os moradores das grandes cidades vivem atrás de cercas de ferro, com câmeras de segurança, guaritas, guardas. Para tentar se proteger da violência, acabam vivendo atrás das grades. A presença das forças de segurança nas ruas é fundamental para inibir a criminalidade. Mas a violência deve ser combatida na sua origem, com educação, emprego e justiça social. Reforma urbana urgente. Vamos construir juntos. Os problemas das cidades são muitos e são complexos, mas todos têm solução. Onde governa, o PSB tem projetos que enfrentam os graves problemas da cidade, gerando empregos, combatendo a violência e qualificando a vida de todos, com mais educação, cultura, saúde e habitação. O Partido Socialista Brasileiro defende a necessidade urgente de uma grande reforma urbana. Reforma urbana urgente. Vamos construir juntos. Escolher o maior portal de conteúdo da América Latina. Que tal escolher o maior na língua portuguesa? É fácil. Basta telefonar agora mesmo para 0800-175757 para escolher o UOL. A ligação é gratuita de qualquer lugar do Brasil. Telefona! 0800-175757. São apenas R$14,90 por mês para ter acesso ilimitado, um e-mail anti-spam, antivírus, blog, site pessoal e até disco virtual. É só telefonar e começar a navegar. 0800-175757. No UOL Jornais você tem acesso a dezenas de jornais brasileiros e ainda tem notícias selecionadas do The New York Times dos Estados Unidos, É o País da Espanha, Le Monde da França e Financial Times da Inglaterra, tudo traduzido para a língua portuguesa. E se tem os principais jornais do mundo, não poderia faltar a Folha de São Paulo. No UOL você encontra a versão online da Folha, com as mesmas notícias e cadernos da versão impressa, além de conteúdos especialmente criados para a internet. Se você gosta de esportes, vai vibrar com o UOL Esporte, o melhor e mais atualizado noticiário esportivo da internet brasileira, com notícias quentes dos principais campeonatos de futebol, Fórmula 1, tênis, vôlei, basquete e muitos outros. E ainda não falamos da TV UOL, que foi criada especialmente para produção de vídeos e transmissões pela internet. É uma TV que você assiste na tela do computador, com mais de 3 mil vídeos no acervo, para você acessar quando bem entender e assistir novidades sobre música, cinema e esportes, trailers de filmes, entrevistas e muito mais. Tudo isso a partir de R$14,90 por mês. Ligue agora mesmo para 0800-175757, assine o UOL e a partir de R$14,90 por mês, descubra por que o melhor conteúdo só tem quem tem o UOL. Chicada, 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 chicada Silva. É agora. Atirar! Tire, senhor Martim. De acordo com as regras do duelo, cada um tem direito a apenas um tiro. O senhor Bonifácio deve permanecer parado no mesmo lugar, à espera do seu tiro. Atire! Demônio de sinhá, Vassunce é doida. Se pega um Vassunce interrompendo o duelo. Vamos embora, Rosa. Ninguém pode ver nós. Vamos, corta. Ah, mas que foi bom, foi bom. Anda, Rosa. Vem, sim.
trouxe um leite quentinho pra cear das duas. Silêncio, ele está rezando. Santo Deus. O que houve, minha filha? Não sei. De repente eu senti uma alegria no meu coração. Os nego velho diz que quando elas gostam de alguém, sente o que o outro deve estar sentindo. Então Martim está vivo. Eu sinto que está tudo bem com ele. É como se tivesse um santo perto de mim. Um anjo. Atire. Não tenha medo. Só não demore mais. Estou preparado. Eu não poderia atirar em um homem desarmado. Então devo a vida ao senhor. Meus cumprimentos, Dom Martim. Agiu como fidalgo. Devo a vida ao senhor. Agradeço. Não o desafiarei novamente para um duelo. Mas continuamos em campos opostos. Se algum dia tiver a ocasião de enfrentá-lo, não terei piedade. Mas você não me deve nada. Eu não o matei porque eu tenho meus princípios. Agora que você disse, vale para nós dois. Eu também não terei piedade se nos enfrentarmos outra vez. Até mais breve. Não se pode, não se deve atirar pelas costas. É contra a honra. Diabo de galo. Tinha que surgir para atrapalhar. Pode ser que já esteja morto. Confie em Deus, dona Paulina. Confie em Deus. Minha avó, não deveria rir neste momento de angústia. Ah, eu é que sei, não é, Asfel? Que nome mais feio para um gato. Feio o quê? É um nome resplandecente. Bom, aqui estou e vivo. Ai, Martim, meu irmão. Quanta felicidade por vê-lo inteiro e são, Dom Martim. Mas me sinta mais rápido, feriu o oficial. O oposto. Dom Martim venceu porque não sabe atirar. Demorou para apontar a arma. Mas como? Justamente no momento em que o oficial Bonifácio ia atirar, um galo voou, não se sabe de onde, cacarejando. Foi apenas um instante, mas nesse instante o oficial Bonifácio distraiu-se e errou o tiro. Um galo? Como era esse galo? Quem ia olhar para um galo? O que eu sei é que o oficial Bonifácio errou o tiro. E Dom Martim ficou ali, parado, diante dele, podendo atirar quando quisesse. Fazendo sua mira com calma. Matou o oficial? Qual o quê? Atirou pra cima. Se fosse eu, teria matado o homem. Eu não podia ter feito isso, homem. Eu seria um covarde. Está certo. É, seria covarde, mas não teria problemas no futuro, por estar bom, certo. Bom, o que importa é que precisamos comemorar. Pega o ardente, dona Bevinda. Ah, a voz de você hoje merece coisa melhor. Tem um licor que guardo há anos pra isso. Então sirva, minha avó. Lástima que não poderemos ficar para celebrar consigo, Dom Martim. Eu e senhorinha Elvira deveremos ir à casa de Dona Chica. Sei que vosmecê não a aprecia, mas é trabalho. Mas celebraremos mais tarde. Fique com Deus, Dom Martim. Bom, com Deus os dois. E voltem logo, porque hoje eu nasci de novo. Dom Martim... morreu, não foi? Não. Está vivo. Vosmecê não pergunta pelo seu prometido, não é? O oficial foi ferido, meu pai? Também não. Um demônio de um galo surgiu e distraiu o oficial. Mas ele ia acertar, isso é verdade.
Apontou sua arma para Dom Martin bem antes. Só não me agrada essa sua expressão de felicidade das dores. Mas Vosmecê não perde por esperar. Eu marcarei o seu casamento com Dom Bonifácio o mais depressa possível. Não, senhor meu marido. Não se pode apressar um casamento sem que as más línguas teçam comentários maldosos. Eu mato quem tocar no meu nome, entendeu? Eu mato. A lástima é que, quando se fala, nunca é pela frente, honestamente, mas pelas costas. Não. Não, senhor meu marido, eu o respeito muito, mas é preciso que me ouça nesta questão. Quanto tempo? Faremos uma ceia para comemorar o noivado. Das Dores deverá receber um anel para que todos saibam do seu compromisso. Em poucos meses terminaremos o enxoval. Uma noiva de estirpe não se casa sem um enxoval adequado. Pois bem, eu aceitaria esse prazo. Mas com a condição que Das Dores nunca mais volte a dar as novas esperanças a Tomate. Eu nunca as dei. Silêncio! Rosmicê, faça silêncio, porque cada vez que eu a vejo, eu já não sei mais o que pensar. Mas ouça bem, Das Dores, ouça bem. Vosmecê há de manter a mais perfeita compostura durante todo o tempo de noivado. Nenhum passo em falso, Das Dores. Nenhum passo em falso, porque se algo de errado chegar aos meus ouvidos, eu mato Vosmecê de pancada, entendeu? Eu mato Vosmecê. Não quero falar sobre esse duelo desgraçado. Vem. Que humores. Era. Levou a pior. Só não está morto porque Dom Martin teve piedade. O oficial errou o tiro. Por isso que tá como quem levou merda nas fuças. Fale baixo, Avila. Está certo, não é bom provocar o oficial. Seu Amaro? Vamos aos nossos assuntos. Vosmecê e meu irmão me prometeram mostrar uma mulher nua. Que é feito de vossa promessa? Sabe, Vosmecê, muito bem que estive às voltas com o duelo. Ah, senhor Amaro. Não adie mais. E o que faremos? A conversa Maria Benguela. Não, é muito caro. É o que havemos de fazer. Juntamos minhas economias e as vossas. Está certo. Será essa noite, Xavier. No Beco das Garrafas. Estarei lá. Senhor Amaro. O contratador João Fernandes quer falar com o Vosmecê. Agora eu vou. Então, já retornou do duelo? A bem dizer, não houve sequer um duelo, senhor. Apenas uma troca de palavras entre amáveis e ríspidas. Ninguém se feriu, senhor. Melhor assim. Pedi aos dois que viessem, pois necessito da ajuda de ambos. Mais tarde avisarei ao Capitão Mor que necessitei dos dois. Senhor Macário, tenho uma missão para vós, Vosmecê. Diga, senhor contratador. Minha madrinha, Marquesa Carlota, está a caminho de acá e não posso recebê-la como se deve, com tão poucos escravos na casa. Quero que Vosmecê procure os mercadores de negros do Tijuco para que venham falar comigo. Eu soube a boca pequena que há um carregamento inteiro de negros a caminho. Pertence a Dom Duarte. Vá até ele e diga que quero a primazia na escolha. Pode ir. Sim, senhor. Quanto a Vosmecê, dragão, quero que me acompanhe até as fronteiras do arraial. Soube que existem lavras ilegais. Quero verificar com os meus próprios olhos. Prepare os cavalos. Quando quiser, senhor. Sabe, meu pai, ando preocupada. Vosmecê recebeu o despacho do Luiz Felipe, meu irmão, avisando que chegaria. E depois, não tivemos mais notícia dele. Deve ter ocorrido algum imprevisto no trajeto. Não se preocupe, minha filha. Se fosse algo de grave, não teríamos tido notícias. Eu estou preocupada com Vosmecê. Parece tão quieto ultimamente. Só estou mais conformada. Com vossa permissão, vou para os meus aposentos. Está permitido. Vosmecê
Vosmecê está certo. Vossa filha parece outra. Melhor assim. É. Se conheço o Violante, deve estar premeditando algo. Ah, deixa de caraminholas. Minha filha se acalmou. É só. Sempre via a senhora usando vestido de anquinha, achava uma belezura. Mas eu nunca pensei que usava vestido de anquinha, não. As anquinhas e o espartilho moldam o corpo feminino. Fico fascinado só de ver. Mas eu acho que não vai dar pra andar, não, Sra. Zé Maria, porque vai embaraçar as minhas pernas todas, né? Pelo contrário. O espartilho faz com que vosmecê ande de peito erguido, com altivez. E as anquinhas farão com que seus passos fiquem lentos e elegantes. Mas você já está com porte de madama. Rosa, me dê os potinhos de mel com água. Pra que é que serve? Mas me servirá. Mas vocês vão despendurar isso aqui, eu vou ficar toda melada. Não se preocupe, dona Chica. Debaixo das saias faz muito calor e o calor atrai moscas varejeiras. Os potinhos com mel servirão como armadilhas. Quando as moscas forem fuçar o mel, ficarão presas e não incomodarão mais vocês. Ih, mas eu não tinha conhecimento disso, não. Trabalhei noites a fio nesse traje. Gosta? É bonito demais, né? Vê, dona Chica, como vosmecê necessita de uma mucama. Ih, eu não sirvo. Não se ofenda, Rosa, mas dona Chica necessita de uma mucama que não faça outra coisa senão vesti-la e empoá-la. Eu já falei com o tratador. E então? E ele quer escravo, sim. Disse que a madrinha dele tá vindo pra cá ficar com ele maior. E que a gente vai precisar de tudo nessa casa, até de escravo. A madrinha do contratador, ele a chamou? Se chamou, eu não sei não, mas que ela vem, vem. Ai, seu Zé Maria, dona Elvira, e eu tô até nervosa por causa disso. Por quê? E se ela não gostar de eu? E por que não haveria de gostar? Ah, porque eu sou preto, ó. Se ela amar o contratador, vai gostar de vosmecê também. Pois ele a ama tanto, dona Chica, que ninguém que goste dele pode deixar de gostar de vosmecê. Acamparam acá, não resta dúvida. O fato é que os negros do Quilombo continuam fazendo as suas, senhor. Acredita que são eles a roubarem os diamantes? Quem haveria de ser? É preciso intensificar a vigilância. Capturar os negros fujões. Conseguiu muito diamante, Quilombo? Muitos, Ana Maria, muitos. Tudo quanto é negro do Quilombo tá saindo em busca dos diamantes. Mas pra que tanto? Pra enfrentar o Franco, pra comprar as armas. E Vasco, você vai fazer o quê? Eu quero ser um rei de verdade, Ana Maria. Eu vou fazer um regimento bem amado. Eu vou libertar esse Quilombo. Aqui vai ser uma terra livre. E quem vai conseguir tantas armas? O homem que compra os diamantes. Eu ainda não sei quem ele é, porque só o antigo rei sabia. Mas ele me enviou uma mensagem. Quer fazer negócio com nós. Vassuncê vai se encontrar com esse homem pras bandas do Arraial? Vou. E eu vou com Vassuncê. Quero falar com Chica. Falar o quê, dona Maria? Ela não quer mais saber de nós. E eu quero ver Chica de frente. Quero olhar nos olhos dela. Falar tudo o que penso. E quero ver o que ela responde. Como lhe expliquei ontem, Sr. Félix, meu escravo Jerônimo conhece o local do ataque ao carregamento onde estava o cravo. Já lhe dei ordens para acompanhá-lo. E esse mapa também o ajudará a encontrar a região. E eu lhe fico grato, Dom Duarte. Eu parto agora mesmo. Só não parti antes porque temia por Dom Martinho. É, mas agora está tudo bem.
senhor pode ir tranquilo. Eu nem sei como lhe agradecer. Haverá oportunidade. Não se preocupe. Como o senhor sabe, estou me instalando aqui no Arraial. Acabo de adquirir uma bela propriedade. E meu primeiro carregamento de escravos já está a caminho. Então, eu desejo muito sucesso para Vasmecê. Agora só falta encontrar uma senhora para minha casa. É, eu também. É por isso que eu necessito muito desse escravo. Vambora, Jerônimo. Vamos, senhor. Boa sorte. Até mais ver. Mãe, eu virei uma fidalga de verdade. Sabe o que eu pensei, dona Chica? E como...